Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Estamos de volta hoje nesse novo enquadramento para falar dos direitos autorais de Tolkien. Esse tema foi pedido pelo nosso amigo Ricardo Pontes de Moraes há muito tempo e eu estava enrolando para fazer ele e agora com a explosão da série da Amazon eu resolvi voltar essa pauta. Então desculpa a demora, Ricardo. E também quero mandar um grande abraço especial para os nossos seguintes amigos. Para o Jean de Figueiredo Assunção, um abração para você, Jean. Para o Leco Silva, Leco com K. E o Anderson Digão, grande abraço para vocês. Pois é, com a explosão dessa notícia bombástica da série de TV da Amazon, muita coisa começou a pipocar na internet e tá tudo muito vago, né? Então o Sérgio fez um TT especial sobre a série, inclusive esse TT bombou, tem mais de 11 mil acessos. O link tá aqui embaixo. E o Sérgio discorre sobre algumas coisas que podem vir a ter, mas eu vou falar da série aqui também. Então primeiro nós vamos falar dos direitos autorais para que vocês entendam exatamente por que é tudo tão nebuloso. Porque só a gente ficar falando não adianta, vamos entender para a gente pensar junto, ok? A gente discute lá no Dragão Verde. É assim que é legal, todo mundo aprendendo e melhorando no estudo de Tolkien. Bom, como a gente não fica fazendo clickbait, né, ou views a qualquer custo, então a gente sempre vai demorar um pouquinho para falar da série para dar alguma informação mais redondinha para todo mundo. Então, já que a gente vai nivelar por cima, a gente sempre vai demorar esses 2-3 dias a mais que os outros sites aí. Vocês podem sempre acompanhar a gente, que a gente vai fazer sempre TTzinhos pequenos de sexta-feira ou especiais de quinta, como foi o caso do Sérgio, contando já uma notícia mais redondinha. Mas vamos entender os direitos autorais. Aqui está uma telinha com todos os logotipos que a gente precisa saber para os direitos autorais. Então vamos lá. Essa empresa aqui, ó, a United Artists, ela era uma empresa que em 1969, comprou diretamente do Tolkien, então foi diretamente do Tolkien, os direitos para adaptação do Senhor dos Anéis e do Hobbit. Então, o Tolkien vendeu os direitos de adaptação cinematográfica, de outras coisas, menos a literária, para a empresa United Artists, em 1969. Acontece que, em 76, a United Artists vendeu esses direitos para uma empresa chamada The Soul Science Company, que é um judeu, um empresário judeu muito forte do ramo de cinema e merchandising. Ele faleceu, inclusive, em 2015, alguma coisa assim. Então, The Soul Science Company comprava direitos autorais de diversos filmes e tudo mais. Então, a partir do momento que a United vendeu o Soul Science Company os direitos, a United ficou somente com o direito de distribuição dessas adaptações. Então, se o Soul fizesse um filme, quem ia distribuir era a United. Só isso. Então, em 69, a United compra direto do Tolkien, vende para Soul Science tudo menos a distribuição. Ok? Primeiro passo. Segundo passo foi que, em 81, a MGM, em 1981, a MGM comprou a United. Ou seja, então os direitos de distribuição de tudo que era do Hobbit e do Senhor dos Anéis, que era da United, agora da MGM. Tanto que aqui embaixo agora tem United Artists and MGM Company, ou seja, é uma companhia da MGM, então por isso que a gente vê esses dois logos muito próximos. Muita gente confunde a questão da MGM está logo nos letreiros do Hobbit, da trilogia dos filmes, mas na verdade é que a MGM apenas ajudou a financiar o filme, mas ela não é dona dos direitos, tá? Então isso é importante. No Hobbit você vê muita MGM, já na trilogia do Senhor dos Anéis, não. Então, a partir de 81, a Soul Science cria a Tolkien Enterprises, que tem o direito exclusivo no mundo inteiro de adaptar, filmar, fazer produtos, merchandising e muito mais sobre O Senhor dos Anéis e O Hobbit. A gente ficou até 2010 com essa Tolkien Enterprises funcionando. Só que aí deu um probleminha com esse nome, com a questão do nome, né? Tá usando o nome Tolkien, ficou meio chato. Então eles mudaram de Tolkien Enterprises para Middle-earth Enterprises. A palavra Enterprise em inglês quer dizer empreendimento. Então é empreendimentos da Terra-média. Então Middle-earth, esse E pode ser tanto de Earth quanto de Enterprises. Tanto que o site deles é o www.middleearth.com, né? .com.
Quando a Warner quis fazer o filme do Senhor dos Anéis, ela procurou quem? Alguma dessas empresas? Não. Ela procurou a Middle Earth Enterprises, que é uma empresa do grupo dos Soul Giants. Então a Warner Bros., que é dona da New Line, né? A New Line é um dos projetos de cinema, né, que tem dentro da Warner, entrou em contato com a Middle Earth Enterprises e adquiriu os direitos de adaptar O Senhor dos Anéis. Então ela comprou uma licença. É um produto licenciado. Então a Middle Earth Enterprises deixou a Warner Bros. Adaptar, filmar e vender produtos para tal. Então, se qualquer outro estúdio de cinema quisesse, era só ir falar com a Middle Earth Enterprises. Vamos recapitular, então? O Tolkien tinha todos os direitos. A United Artists, em 1969, comprou os direitos de adaptar, fazer produtos e tudo mais, diretamente do Tolkien, sobre O Hobbit e O Senhor dos Anéis. Menos os direitos literários, ou seja, os livros continuam sendo da família Tolkien. Então, em 69, a United Artists compra esses direitos, vende os direitos para Soul Giants Company, menos os de distribuição. Em 81, a MGM compra a United e passa a ser uma empresa do grupo da MGM. A Tolkien Enterprises fica até 2010 com o direito de tudo menos a da distribuição e os literários. Que a distribuição é da MGM, que é dona da Artis, e o literário é do Tolkien. E aí a Tolkien Enterprises até 2010 muda de nome e vira Middle Earth Enterprises, que vende licenças para outras empresas. Por exemplo, quando a Warner quer fazer um filme, ela vai na Middle Earth Enterprises e compra a licença para filmar. Quando alguém quer fazer um bonequinho com uma Funko Pop, vai lá e compra a licença da Middle Earth Enterprises. Mas aqui tem uma coisa diferente, por exemplo, esse Gandalf aqui, ele é dos filmes, ele não foi um Gandalf criado. Então ele tem que ter uma licença, a Warner tem que ter a licença para fazer um boneco e a Middle-earth tem que dar a licença também para fazer o merchandising. Então quando você olha na base do bonequinho aqui, tem Warner Bros., WBB e Middle-earth Enterprises. Então aqui tem duas licenças. Tem a licença da Middle Earth Enterprises para fazer bonequinho e tem a licença da Warner Bros. Para fazer o bonequinho do Gandalf do filme deles. Porque quando eles lançam um filme, um DVD, o personagem ele tá com a cara daquele filme. Então quando você tem, por exemplo, aqui a caixinha de DVDs, se você quiser fazer um personagem parecido com o Gandalf desse filme, você tem que pagar a licença para esses caras aqui e para Middle Earth Enterprises. Se você quiser só fazer um boneco do Gandalf, que não tem nada a ver com isso daqui, você pagava só para Middle Earth. Então, se você... Ah, eu quero fazer um bonequinho. Você pode criar um Gandalf totalmente diferente, um Gandalf mais baixinho, curvado e tal. Você vem na Middle Earth Enterprises e cria, totalmente diferente da Warner. Agora não, a Funko quer criar o Funko Pop do Gandalf dos filmes. Então ela vai pedir para a Warner Bros. Uma licença e aí ela pede para Middle Earth Enterprises também. Entendeu como é que é? Então, aqui a Warner comprou a licença para fazer tudo, filme e boneco. A Funko Pop vai também comprar a mesma coisa. Deixa eu deixar esse Gandalf aqui para ficar bonitinha a tela. Agora, quando você tem adaptações literárias, já muda de figura. Por exemplo, a HQ do Hobbit. A HQ do Hobbit aqui, ó, é feita direto com a Tolkien Estate. Por quê? Porque a adaptação literária é livre. Então, não precisa nada da Middle Earth Enterprises, é só direto com a família Tolkien mesmo. Então você tem a HQ, aqui ela é muito mais literária, né? Ela não é uma filmagem, não é um brinquedo. Então aqui não tem nada a ver com essas empresas, é direto com a família Tolkien mesmo. Porém, existe uma outra questão. No caso dessa HQ aqui, ó, da Turma da Mônica, que eu ainda vou fazer uma resenha deles, esperem aí que eu vou fazer uma resenha. Aqui o que acontece? É uma adaptação do Senhor dos Anéis, mas baseada no filme da Warner Bros. Então aqui a gente tem que ter o direito dos dois. O direito da Warner Bros, porque as caras dos personagens são todas da Warner, e a autorização da Estate, porque também é uma literária, vocês têm muito texto, né? Mas aguardem que eu vou fazer um pouquinho, uma resenha sobre esse HQ, que é muito, muito legal, muito engraçado. Então eu espero que tenha ficado claro. O que é literário é uma coisa, o que é filmagem, adaptação é outra, e aí você compra as licenças, tá?
E a MGM só entrou ali no Hobbit como uma financiadora, como se fosse uma Warner, por exemplo, dando dinheiro para compartilhar ali, para dividir os custos do filme. Agora vamos entender o que é relativo aos direitos literários. Então a gente tem a Tolkien Estate, ou seja, que é a empresa da família Tolkien, que detém os direitos literários de todos os livros, até do Hobbit e do Senhor dos Anéis. Quando alguém quer fazer um livro do Hobbit e do Senhor dos Anéis, é direto com a Tolkien Estate. Não muda nada, tá? Se alguém quiser filmar, por exemplo, o Silmarillion, tem que comprar deles. Não tem nada a ver com aquelas outras empresas. Se quiser filmar o Home, The History of Middle-earth, Os Filhos de Húrin, qualquer outro livro que não seja o Hobbit e o Senhor dos Anéis, vem direto na Tolkien Estate. A Tolkien Estate também tem, dentro dela, a Tolkien Trust, que é uma instituição de caridade. Muitos dos processos que a Tolkien Estate moveu em cima da Warner Bros. E da Middle-earth Enterprises, porque a Tolkien Estate fez processos em cima da Middle-earth Enterprises por causa de jogos de videogame, porque no contrato original não tem nada sobre mídias eletrônicas, os videogames não existiam naquela época. Então a Tolkien Estate processou a Middle-earth Enterprises por causa dos jogos de videogame e ganhou milhões. Quase todo esse dinheiro dos processos judiciais foram para instituições de caridade da Tolkien Trust, nem foi para a família Tolkien, pra você ter uma noção. Então muita gente chama eles de mercenários, mas não é não. A Tolkien Trust sustenta diversos programas de caridade aí, então é um trabalho muito bonito. Então a Tolkien Estate tem a Tolkien Trust. E não vamos confundir também com a The Tolkien Society, tá? A The Tolkien Society nós temos um TT só sobre ela, tá? Que o Sérgio explicou tudo direitinho no TT 90. Então vocês podem conhecer, a The Tolkien Society é basicamente um grande fã-clube. Só que ele é muito antigo, tem uma história bonita, eles têm acesso a conteúdos exclusivos que a família Tolkien passa, ele é super organizado, tem revista, tem informativos, carteirinha. Então, eu só não coloquei aqui porque a The Tolkien Society não tem nada a ver com direitos e tudo mais, é um grande fã-clube, só que muito organizado. E finalizando a questão dos direitos literários, nós temos a editora que imprime os livros do Tolkien, né? Que é HarperCollins. A HarperCollins faz parte das 5 maiores editoras do mundo. Inclusive agora tem a HarperCollins Brasil, que está no Rio de Janeiro. A HarperCollins é a detentora de todos os direitos de publicação e editoração dos livros no mundo inteiro, né? Em especial na língua inglesa, porque pega o mercado americano e o mercado inglês. Então agora que a gente já sabe a divisão de todos os direitos, vamos pensar na série. O Christopher Tolkien era o diretor, o presidente da Tolkien Estate, ou seja, a empresa da família Tolkien. Então ele simplesmente vetava qualquer tipo de adaptação cinematográfica. Acontece que com a saída dele no dia 30 de agosto, um dia depois do meu aniversário, o pessoal já saiu querendo colocar dinheiro no bolso lá na Tolkien Estate. E aí já saiu aí o anúncio da Amazon Prime Video, que vai sair a série entre 2020 e 2021. Então, o que a gente supõe sobre essa série? A maior parte das matérias diz que as histórias vão ocorrer entre O Hobbit e a Sociedade do Anel, nesse intervalo. Agora vem o grande problema. A grande zica de saber o que isso quer dizer é que todas as informações entre o Hobbit e a Sociedade do Anel estão 90% no prólogo e nos apêndices do Senhor dos Anéis. Só que a gente lembra que o Senhor dos Anéis é de direito da Middle-earth Enterprises. Não tem nada a ver com a Tolkien Estate. E o acordo firmado entre a Amazon foi firmado a Amazon e a Tolkien Estate. Então, olha que estranho, a Tolkien Estate pode fazer qualquer adaptação menos do Senhor dos Anéis e do Hobbit. Por que a Amazon foi direto nele e vai fazer uma série exatamente nesse período que eles não têm quase nenhum material? 90% desse material está exatamente nos escritos que estão em poder da Middle-earth Enterprises. Entendeu como que é bagunçada a história? Então, nesse período da chegada do Bilbo em Bolsão, quando ele volta de Erebor, e da saída do Frodo nesse miolo, o que a Tolkien Estate tem que poderia ser filmado? Basicamente, o último capítulo do Silmarillion, que é dos Anéis de Poder e da Terceira Era, e um capítulo dos Contos Inacabados, que está na terceira parte, que é a Terceira Era, a Caçada ao Anel, no capítulo 4. Então você teria que pegar um pedaço do Silmarillion e um pedaço dos Contos Inacabados, fazer um mix e fazer essa série.
Até daria, mas eu tô falando que 10% do conteúdo tá aí, os outros 90% tá em poder da Middle-earth Enterprises. Vamos às hipóteses. Hipótese número 1 é a melhor. A Amazon adquiriu todos os direitos de todas as obras. As obras que estão com a Tolkien Estate, ou seja, o Silmarillion e os Contos Inacabados, e o direito do Hobbit e do Senhor dos Anéis, que está na Middle-earth Enterprises. Dessa forma, a gente tem uma série super detalhada e absurdamente esmiuçada, exatamente no período que o Bilbo volta de Erebor e o Frodo sai para a Demanda do Anel. Aí você teria tudo. E ainda você teria informações absurdas sobre Aragorn, Gandalf, Saruman, Franduil, a região de Erebor e Vale. Tudo seria muito bem trabalhado. E, além do que, se realmente a Tolkien Estate vendeu o Silmarillion, aí você tem como fazer adaptações infinitas, porque o Silmarillion, com informações do Conto Inacabados, tem um grau de detalhamento elevado a potências, né? Então, essa seria a única explicação para se fazer uma série realmente nesse intervalo que está sendo dito. Então, qual é o problema disso? Até agora ninguém falou da Middle-earth Enterprises. Todo mundo fala que a Amazon fala com a Tolkien Estate. A Amazon está falando com a HarperCollins. Então, cadê a Middle-earth Enterprises no meio dessa história? Ou ela está no meio da história e ninguém falou, ou ela não está. Então vamos ver essa segunda hipótese. A primeira hipótese é, eles têm direito de tudo e ainda não falaram da Middle-earth Enterprises. Opção número 2. Só tem os direitos dos livros Tolkien Estate, ou seja, o Silmarillion, o último capítulo do Silmarillion e um capítulo do Contos Inacabados. Seria misturado, feito uma série com essas informações exatamente nesse miolo entre o Hobbit e a Sociedade do Anel, e basicamente terminaria essa série em uma temporada, algo do gênero, né? E aí depois você teria o Silmarillion sendo adaptado para diversas histórias. Já seria bem interessante. A terceira opção seria, não tem nada a ver com essa questão do final do Hobbit e o começo da Sociedade do Anel. Seria realmente o Silmarillion adaptado e acabou. Aí teria infinitas adaptações. A opção número 4 é a mais triste de todas. Basicamente, eles teriam os direitos dos Contos Inacabados, do Silmarillion, mas poderiam fazer uma série de spin-offs, ou seja, histórias diversas, nesse intervalo entre a Sociedade do Anel e o Hobbit, que não teriam nada a ver com nada. Seriam criações livres, por exemplo, como os absurdos que acontecem nesses jogos aí, o Shadow of War, Shadow of Mordor, que a Laracna é uma mulher, que tem um espírito. Então seria isso. Eles têm os direitos de algumas obras, mas fariam um monte de spin-off num intervalo ali entre o Frodo e o Bilbo, que não teria nada a ver com nada. Seriam as quatro opções. Eu ainda fico no aguardo de saber se a Amazon comprou ou não os direitos de adaptação direto da Middle-earth Enterprises. Vamos ficar ligados com esse nome, porque esse nome aparece em tudo. Inclusive no pé dos bonequinhos aqui. Se você pegar a caixa do DVD, por exemplo, do Senhor dos Anéis, aqui ainda nem era Middle-earth Enterprises, era a Tolkien Enterprises. Então você vê que assim, marcas registradas de Soul Science Company, que é dona da Middle-earth, e Tolkien Enterprises, sob licença da New Line. Então nessa época, a New Line só tinha a licença, que eu acho que a Amazon vai acabar comprando alguma licença deles para fazer o Hobbit e o Senhor dos Anéis. E a nossa conclusão é, bom, vocês entenderam exatamente quais são os direitos de cada um. E ainda está faltando um grande buraco, uma grande incógnita aí. A Middle-earth Enterprises vai entrar no jogo? Se entrar, teremos uma super série. Se não entrar, fica incógnita. Pode ser o Silmarillion, pode ser o Silmarillion com spin-offs, pode ser uma série de spin-offs que não tenham nada a ver com nada, como os jogos, por exemplo. Teremos que aguardar, mas pelo menos agora vocês entenderam exatamente quem é dono de qual direito, né, o de adaptação literária e os outros cinematográficas. Espero que vocês tenham gostado bastante dessa explicação, porque não é muito simples de explicar e eu tentei ser o mais curto possível. Tem outras informações no meio, mas que eu não via muita necessidade. Pessoal, quero deixar um grande abraço aqui para todos os nossos amigos e amigas que têm ajudado, divulgando o nosso canal para os amigos, para os conhecidos, compartilhado o conteúdo no Facebook, no Instagram, no Twitter. Peço que vocês sigam nossas redes sociais que estão aqui na descrição do vídeo. Não deixe de seguir também as nossas fanpages parceiras, o Gandalf e o Terror das Novinhas, o Nerd Geek Feelings, o Nerdonautas, o Hobbit e o Senhor dos Anéis e o Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui na descrição do vídeo. E peço que vocês continuem ajudando a gente a crescer, tá bom? Um grande abraço. Na Maria.